vir aqui e veio cá visitar-nos, e é um gosto tê-la cá, e o professor Frederick J. Williams, que segundo o Yao Jinming, dizia aqui assim, talvez com razão, que merecia uma medalha do governo português, por muito que tem feito pela literatura lusófona, pela divulgação da literatura lusófona. Se olharem para essas antologias que estão ali assim, é tudo obra deste senhor, que já traduziu mais de 1000 poemas de autores lusófonos. E agora aqui já uma veterana do Festival Literário, a Sara Figueiredo Costa, que é jornalista, trabalha na Fundação Saramago e tem-nos visitado ao longo destes anos. Temos o prazer de a ter cá e de colaborar connosco também em algumas sessões. Isto, obviamente, estamos no IPOR e vou dar a palavra ao Joaquim Ramos, diretor desta casa, e agradecer, obviamente, o facto de mais uma vez nos receber aqui. Obrigado. Obrigado. Palavras breves só para dar as boas-vindas. O IPOR é uma casa, de facto, mas só uma casa bonita convosco. Portanto, bem-vindos aqui, cumprimentar a mesa. Desejo a todos um bom serão e sejam sempre bem-vindos a esta vossa casa. Muito obrigado. Vamos ter uma conversa sobre a literatura lusófona e a sua tradução pelo mundo, para diversas línguas. O Ricardo já apresentou os nossos convidados, mas se calhar valeria a pena, para quem não conhece, especificar um pouco mais algumas vertentes dos seus respectivos trabalhos que têm a ver com esta questão da tradução, e em particular da tradução de literatura em língua portuguesa. No caso do professor Frederick J. Williams, que é um académico conhecido da área da literatura portuguesa, e é também especialista em Jorge de Sena, e aqui para a parte que nos interessa hoje mais diretamente, é um tradutor de muitas obras, nomeadamente do próprio Jorge de Sena, mas é também responsável pela edição de vários volumes de uma antologia de poesia em língua portuguesa com autores de vários países e de vários territórios onde se fala português, inclusive é de Macau. E essa é uma das questões que se calhar podemos abordar na nossa conversa. Patrícia Jean, que é professora, investigadora na área da língua e da literatura portuguesas, tem também feito traduções, nomeadamente fez a tradução do romance Terra Sonâmbula, do escritor moçambicano Mia Couto, para chinês, e está, disse-me agora que quase a acabar a tradução, do livro Arte da Música, de Jorge de Sena. Portanto, já temos aqui o Jorge de Sena em comum entre dois convidados da mesa. José Luís Peixoto, para além de ser um dos mais representativos escritores da literatura portuguesa contemporânea, de ter quase uma vintena, ou mesmo, se calhar já mais uns 20 livros, em vários géneros, já ganhou vários prémios, mas para além disso tem também feito algumas incursões pela tradução, e a incursão mais recente, pelo menos pelo que sei, foi apresentada há poucos dias neste festival, é a tradução para português de um livro de poesia do poeta chinês Yi Majiap, que esteve aqui também na Rota das Letras, e que tem a particularidade, isso foi falado nessa sessão, mas se calhar podemos retomar alguns pontos aqui, visto que vamos falar de tradução, embora não seja de literatura lusófona, mas aqui é o percurso inverso, tem a particularidade de ter sido feita a partir do inglês, com uma confrontação com uma série de outras línguas e com alguma ajuda a partir do próprio chinês, digamos assim. Portanto, aqui quase uma babel de línguas a permitir a criação de um novo livro, de certa forma, desta vez em língua portuguesa. Esta mesa tem como lema dois versos, na verdade, de Jorge de Sena, que são "Eu não posso não ser desta terra em que nasci", e eu resolvi trazer um pouco como mote uma frase do Alberto Manguel, de um livro chamado No Bosque do Espelho, que é sobre a tradução e que é uma forma de contrariar uma ideia do escritor Nabokov, que achava que, ou pelo menos diz isso a dada altura da sua obra mais diarística, achava que a tradução era uma coisa que devia ser feita
de uma forma quase literal, ou seja, que o objetivo de traduzirmos uma coisa de uma língua para outra era simplesmente dar ao leitor dessa outra língua, portanto da língua de chegada, a ideia exata do que é que lá estava em palavras na língua de origem. E o Manguel discorda absolutamente disso, como supõe que a maior parte dos tradutores, e diz uma coisa que me parece interessante e que se calhar pode ser um bom modo para esta conversa, que é assim: mas a verdade é, como qualquer tradutor descobre, mal começa a primeira página, que a fênix imaginada numa língua não passa de uma galinha de capoeira noutra, e que, para investir essa ave doméstica da majestade dessa outra nascida das próprias cinzas, outra língua pode requerer a presença de uma criatura diferente, arrebatada a bestiários que possuem as suas próprias noções de estranheza. Em inglês, por exemplo, a palavra phoenix ainda conserva um tom selvagem e evocativo. Em espanhol, a ave fênix pertence a uma retórica retumbante herdada do século XVII. Vamos começar pela... Vamos tentar ter alguma ideia, não sei se isso é possível a partir dos convidados que aqui estão, mas vamos tentar ter uma ideia de qual é a recepção que hoje há para a tradução de autores de língua portuguesa no estrangeiro. Quando falo de recepção, falo de interesse por parte das editoras, porque os livros precisam de editoras que os publiquem e que os façam chegar aos leitores, mas também de algumas instituições que podem passar por universidades, por outro tipo de instituições culturais ou até políticas ligadas às línguas. Qual é o interesse que hoje a literatura em língua portuguesa desperta no mundo, ou pelo menos no mundo onde cada um de vocês vive e conhece mais de perto? Se calhar começava pelo professor Frederico Williams. Para falar a verdade, nos Estados Unidos, onde eu ensino ou ensinava, não há muito interesse em português. Eu fiz um estudo uma vez que apresentei no Congresso, acho que foi em 1983, sobre a situação atual da língua portuguesa no mundo. E nessa época existiam 13 universidades americanas que tinham cursos em português. Então, não há muito interesse. Existe interesse, por exemplo, nas comunidades portuguesas, as açorianas da Califórnia, ou New Bedford, etc. Mas, fora disso, é muito difícil. Agora, duas coisas aconteceram que tornaram possível ter mais interesse em português. Uma era a Bossa Nova brasileira, que de repente, não é, tomou o mundo todo, e a obra de Jorge Amado, Gabriela Cravo e Canela, né? Então todo mundo queria conhecer alguma coisa. E a segunda coisa era o florescimento, as independências das nações africanas, porque existe não apenas um interesse pela língua, mas pela raça, que muitos escravos americanos vieram das áreas africanas, portuguesas, né? Mas agora não sei exatamente, perdi o fio da meada. Estava a dizer que não havia muito interesse nos Estados Unidos pelas traduções do Partido Português. Mas agora existem mais universidades que oferecem português, e aliás essa foi uma das razões porque eu iniciei esse trabalho, e sempre bilíngue, para que os alunos que estão ainda aprendendo possam saborear e conhecer a língua, a literatura, sem conhecer tão bem. Patrícia, no seu caso, traduziu o Terra Sonâmbula do Miyakoto. Como é que num mercado editorial tão gigantesco como o da China, onde se edita tanto, como é que se consegue criar o interesse ou convencer uma editora a publicar um autor de uma língua que não é, bom, que não é assim tão conhecida? Não é verdade, porque agora há muito mais gente a aprender português, mas como é que foi esse processo?
Como é que isso foi possível? Em primeiro lugar, graças aos nossos colegas anteriores, porque eles já fizeram muitos trabalhos ou introdução das obras literárias de língua portuguesa, quer no caso em Portugal, quer no caso dos países africanos e no Brasil e do Brasil também. Portanto, no meu caso, quando eu queria publicar a minha tradução de Miyakoto, não foi muito difícil convencer a editora. Foi a editora, é uma editora em Taiwan, que publica obras em chinês clássico, porque já a tradução já foi feita e Miyakoto já é um autor bastante reconhecido pelo mundo, portanto não foi tão difícil como nós imaginamos. Mas é verdade, se nós compararmos a situação da literatura de língua portuguesa com a situação da literatura de outras línguas estrangeiras, por exemplo, do inglês ou do francês, etc., é verdade que não há tanto interesse pelas obras de língua portuguesa, mas há cada vez mais jovens que se dedicam à tradução e à divulgação dessas obras literárias. E esse aumento temos visto nas notícias com alguma regularidade que o número de pessoas na China a aprender português é cada vez maior. E sabemos também que, em parte, isso tem uma motivação económica, que tem muito que ver também com as relações com os países de língua portuguesa, etc. Mas, apesar de tudo, é um número muito grande e é um número crescente. Isso pode vir a permitir que haja mais espaço para traduções de autores em língua portuguesa? Claro, porque em 2014 eu comecei a fazer o meu curso de doutoramento em literatura de língua portuguesa e uma das maiores razões é exatamente esse interesse crescente dos meus próprios alunos. Eles não só querem aprender uma língua como ferramenta de arranjar emprego, mas também procurar possibilidades de experienciar as culturas diferentes por detrás desta língua. Zé Luís, tu tens livros em não sei quantas línguas, não sei se tu sabes, mas são muitas. Como é que isso, no caso de um escritor que publica numa língua como o português, primeiro, como é que se chega a outras línguas? Ou seja, como é que de repente há interesse de editoras de países estrangeiros em traduzirem o teu livro ou os teus livros para as respectivas línguas? Como é que é esse processo? Bem, muito boa tarde. Para mim, as coisas aconteceram de uma forma muito rápida e numa conjugação de circunstâncias muito especial. Publiquei o meu primeiro livro vai fazer no próximo ano 20 anos. Foi, curiosamente, num período em que Portugal estava com uma autoestima imensa, porque vinha de um final da década de 90, em que todos tínhamos dinheiro e em que tínhamos feito a Expo 98, etc. E isso teve uma certa importância. Mas, depois de ter publicado esse primeiro livro, surgiram até logo ali algumas possibilidades de tradução. Uma delas foi numa editora do País Basco, uma tradução em castelhano, na altura, por um contacto através do escritor e professor Urbano Tavares Rodrigues, que tinha livros nessa editora. Era uma pequena editora, mas muito ativa e muito interessada, e começou logo a fazer essa tradução. E também uma outra numa pequena editora de Itália, de Roma, que também era muito específica, porque se tratava de um projeto de professores universitários ligados, que conheciam muito bem Portugal, visitavam muito Portugal e tudo isso. Portanto, isto para dizer que, quando eu recebi o prémio literário José Saramago em 2001, tinha essas duas traduções já a avançar, o que foi uma coisa muito excepcional. Ainda assim, tudo mudou quando ganhei esse prémio José Saramago, porque em 2001
José Saramago tinha ganho o Prémio Nobel apenas há 3 anos. Ele próprio estava a viver uma euforia em termos dos lugares onde ia, dos sucessivos doutoramentos honoris causa que recebia pelo mundo fora, dos grandes acontecimentos para os quais ele era convidado, o impacto internacional que ele tinha. E, portanto, para mim, ter tido esse prémio e a partir de certa altura as pessoas referirem o nome de José Saramago, imediatamente a seguir a referirem o meu, não é? José Luís Peixoto recebeu o prémio José Saramago, teve um impacto enorme e fez com que começasse a ser publicado em vários países. Desculpem, um parênteses. Lembro-me de uma vez estar na Feira do Livro, colocaram na minha edição, na edição portuguesa desse livro, uma cinta muito grande a dizer Prémio José Saramago. E era até maior o nome do Saramago que o meu nome do livro. E então eu lembro-me de estar na Feira do Livro de Lisboa a dar autógrafos e de chegar um senhor muito zangado e dizer: "Você é que é o José Saramago?" E eu fiquei muito aliviado de não ser, porque ele tinha algumas coisas para dizer ao José Saramago. Mas isso, pronto, foi muito importante, não é? E depois, claro, umas edições trouxeram outras, não é? É claro que ao longo destes já 20 anos tive múltiplas experiências de edições estrangeiras, desde editoras absolutamente minúsculas, às vezes com edições de 100 exemplares, livros, edições artesanais mesmo, em que cada livro é feito à mão. Aliás, até já tive mesmo edições de um projeto muito interessante que nasceu, acho que é no México, são as edições cartoneras, em que se juntam pessoas que fazem livros, o texto é fotocopiado, mas as capas são feitas de cartão e são pintadas à mão, e faz-se na América Latina inteira. Até já tive livros na maior editora do mundo, do grupo Random House, nos Estados Unidos, e tenho livros na Mongólia, e tenho livros, não sei, em lugares completamente inusitados. Só em relação a este assunto, eu estava a ouvir e eu sinto que realmente muitas coisas têm evoluído na difusão dos livros portugueses fora de Portugal. E isso é o fruto também de um trabalho que várias instituições e que várias pessoas têm desenvolvido. Esse desenvolvimento, essa evolução, não podemos esperar que ela seja da noite para o dia. Ainda assim, se formos ver o que eram as coisas há 20 anos, é tremendo, as diferenças são enormes. Efetivamente, a academia, as universidades, têm um papel importantíssimo a desenvolver. São, a meu ver, o início, porque é lá que estão as pessoas que podem dar vida aos textos, são as pessoas que podem fazer esse trabalho de realmente traduzir. E isso é a fonte de tudo. Porque se os textos não forem traduzidos e não forem bem traduzidos, então eles não poderão ser bem difundidos. Mas depois há um outro aspecto, e nós vemos que no mundo editorial hoje em dia, falando globalmente, existe, não é um, o próprio comércio do livro e a difusão do livro, ela está cada vez mais entranhada, não é, nas regras do mercado. E para os livros portugueses entrarem nesse mundo, então aí é necessário realmente, como dizia, que haja chamadas de atenção, como estava a falar da Bossa Nova ou de outros aspectos, mas o exemplo de José Saramago é muito elucidativo, porque ganhou o Prémio Nobel, que é um prémio que toda a gente em toda a parte conhece, e hoje em qualquer lugar do mundo, nos Estados Unidos, os livros do José Saramago estão disponíveis, tanto quanto é possível exigir, né, que um autor literário esteja disponível. Ainda assim, há uma história que eu acho curiosa, é uma história empresarial,
que eu acho que tem um pouco a ver com isto, que é aquela história que não sei se já escutaram, de um patrão que havia um vendedor para um país qualquer africano vender sapatos. Não sei se já ouviram essa história. E em que ele chega lá e repara que a maioria das pessoas estão descalças. E então ele diz, telefona para o patrão e diz, patrão, isto aqui não é bom lugar para vender sapatos, porque todas as pessoas estão descalças. E ele e o patrão despediu-o na hora. Porque, quer dizer, se todas as pessoas estão descalças, então há um enorme potencial para vender sapatos. E eu sinto que, em relação à literatura em português, também existe esse potencial. E acredito que, por exemplo, na China, ou de uma forma mais difícil ainda, nos Estados Unidos, porque os Estados Unidos, eu, com a minha experiência de livros publicados nos Estados Unidos, percebi que existe ali uma questão entre o mundo dos leitores, justamente com a tradução. Ou seja, há muita desconfiança em relação ao texto traduzido e à própria tradução. Porque há muito aquela dificuldade insanável de o texto traduzido não ser exatamente o texto original. Mas isso é impossível. O texto traduzido, ele nunca será o texto original. Então nós temos de aceitar esse compromisso. Mas dizia, a China, que tem cada vez mais livrarias com edições internacionais, em que se encontra cada vez mais literatura europeia, em algum momento vai descobrir os autores de língua portuguesa. E isso acontece e tem acontecido noutros lugares. Eu próprio vou fazer este ano 45 anos e, como sabes, os autores e as autoras desta idade em Portugal têm os seus livros com uma difusão que é absolutamente incomparável com a das gerações anteriores. Do ponto de vista agora uma pergunta para os dois tradutores, do ponto de vista das dificuldades que qualquer tradução apresenta, não só obviamente a um nível gramatical, linguístico, mas depois a vários outros níveis que têm a ver com questões culturais, de contexto, de época, etc. O que é que desafios é que a literatura em língua portuguesa vos colocou ou vos coloca quando estão a fazer o trabalho de tradução? Eu vou dizer que Jorge de Sena teve um grande papel em começar o interesse em português nos Estados Unidos. Todos os estudantes de pós-graduação que assistiram às aulas dele, se tornaram filhos dele. E então eles foram a várias universidades. Por exemplo, quem chefiava os estudos de português na Harvard, Joaquim Coelho, filho dele. David Jackson, em Yale. Eu, na Universidade da Califórnia, e assim por diante. Isso então tornou possível mais interesse na língua portuguesa. E com o prêmio Nobel, então isso já também abriu portas. Mas devo dizer, antes de responder a sua pergunta, que nós, americanos, somos muito, muito, qual é uma palavra delicada? Ignorantes. E só reconhecemos 5 línguas nobres que tenham valor literário. Não tem nada a ver com o número de falantes ou a riqueza da cultura dessa língua. Mas essas línguas são o inglês, o alemão, o francês, né? E aí... Então, se a gente não escreve numa dessas línguas, tem que ser traduzido numa dessas línguas.
Então esse era o problema sempre para português. Mas deixe-me ler aqui uma coisa que eu aprendi com Jorge de Sena, porque estou seguindo o exemplo dele. Eu explico precisamente aquilo que levantou como questão. Não estou achando, mas... aqui achei. Eu tenho me esforçado para manter-me fiel não só ao conteúdo, mas também à rima e ao ritmo da metrificação do poema original. Acredito que na combinação destas três partes que se alcança a maior afinidade com o original, mesmo quando alguns aspectos do significado sejam, às vezes, perdidos. Ao escolher esse caminho, estou seguindo o conselho do poeta Jorge de Sena, que produziu três monumentais volumes de poesia universal em tradução portuguesa, mais um volume cada em tradução de Emily Dickinson, Fernando Pessoa e Constantino Cavafy. Em relação às suas traduções de Emily Dickinson, Sena escreve, e aqui vou citá-lo. No texto português, procurou-se tão exatamente quanto possível dar equivalências métricas e rímicas dos originais, traduzindo-os, além disso, verso a verso. Se um ou outro pormenor teve de ser suprimido em sacrifício ao analitismo de nossa língua, nunca foi feita a interpretação explicativa da ambiguidade existente no texto inglês. Traduzir não é fazer poesia nossa com a poesia dos outros, mas fazer com a nossa língua o que uma Emily Dickinson teria feito e dito se, em português, experimentasse idêntico poema. Então, essa é a questão que eu sempre tentei fazer. Ok, acho que não temos muito tempo, portanto vou falar diretamente sobre as minhas experiências de traduzir Miyakoto e Jorge de Sena. No caso do Miyakoto, o maior desafio coloca-se mesmo na aprendizagem da arte do fingimento, porque o tradutor tem que ser um fingidor para traduzir um romance de Miyakoto, porque todas as personagens estão a contar histórias e cada um tem a sua própria maneira de falar, tem o seu próprio tom, não é? Portanto, eu tenho que fingir que sou como um pinto a dizer palavrões que nunca uso no dia a dia. Tenho que fingir que sou ferida a contar a história tão dolorosa, mas ao mesmo tempo poética, e tem que tentar o máximo para preservar aquela prosa poética do próprio narrador. Portanto, para traduzir este romance, tenho que tentar equilibrar vários aspectos e vários pormenores. E este é um livro magnífico que enfrenta diretamente a nossa ignorância e os preconceitos dos seres humanos, e somos feitos de preconceitos, e isto destaca-se particularmente na nossa auto-identificação e no reconhecimento em relação ao mundo e às outras culturas. Mas neste livro podemos encontrar uma quebra de fronteiras quase omnipresente em todos os lugares. E para traduzir também tenho que tentar quebrar as minhas próprias fronteiras. E no caso de Jorge de Sena, escolhi a arte de música porque faz parte da minha tese de doutoramento, que tenta procurar uma presença ou representações musicais de modo variado na criação literária e nos textos literários.
Agora, este livro é muito peculiar, acho eu. Foi publicado nos anos 60, em 1968, e com esta edição mais recente, de 2013, tem 44 poemas, incluindo um poema como prelúdio biográfico do próprio poema e um poema final que serve como uma conclusão, ou potpourri, como o título, como o próprio título, que é um poema de miscelânea. E os poemas são, em princípios, organizados de forma cronológica. Falando de compositores, de 26 compositores ocidentais e uma cantora francesa, do século XVI ao século XX, portanto, é uma viagem muito longa, por séculos. Portanto, o livro não é fácil de ler logo no início, porque são poemas extremamente densos e cultos, que não são apenas uma manifestação, uma pura manifestação emocional ao ouvir a música, mas são realmente meditações muito profundas, que têm a ver com a nossa experiência humana, a vivência do próprio ser humano, falando dos temas, grandes temas como a imortalidade, a mortalidade dos seres humanos, o sonho de presença simultânea dos sexos masculino e feminino no mesmo corpo físico, etc. Portanto, eu preciso de fazer muita pesquisa para além do próprio poema. Nestes poemas, por exemplo, metade dos poemas são vindos da música absoluta, e se nós tentamos ler esses poemas musicalmente, encontramos logo muitas estratégias ou técnicas composicionais de música. Por exemplo, fuga, temas e variações, contraponto, etc. E também estratégia composicional de Richard Wagner, etc. E isso provoca muita dificuldade no processo de tradução, porque, por exemplo, Jorge Sena também utilizou proporção dourada e a série de Fibonacci nos seus poemas. Então, é uma questão matemática. Para manter uma naturalidade dos versos em chinês, a gente tem que, de vez em quando, fazer alterações, não é? Modificar as ordens dos versos ou algumas palavras. Mas, quanto à questão matemática, esse tipo de modificação significa que o tradutor pode destruir, até fazer desaparecer uma arquitetura oculta por detrás desses poemas. Portanto, é mesmo um dilema para o tradutor. Para além das duas línguas envolvidas, ainda é quase uma terceira linguagem. Exatamente. No primeiro lugar, há diferenças essenciais entre diferentes línguas. Em segundo, há diferenças entre diferentes expressões da arte. Sim. José Luís, eu não sei que... Imagino que tu não dominas as línguas todas para as quais os teus livros foram traduzidos, mas tens algum eco de como é que as tuas traduções foram correndo noutras línguas, pá, que não aquelas que dominas mais e que são mais próximas de nós? Sabes, eu acho que mesmo aquelas que eu domino mais, nunca me arrisco muito a ser juiz das traduções, porque eu sinto que muito má seria a tradução se eu encontrasse lá realmente um erro. Precisava de ser um grande mal-entendido, porque normalmente tinha de ser mesmo uma tradução muito incompetente, porque normalmente a subtileza da tradução, ela depende de... Lá está, há pouco falavas, lias aquele texto de Manuel sobre a Fênix. É muito difícil nós termos a consciência de uma língua estrangeira ao ponto de perceber qual é realmente o sabor da palavra Fênix nela, por exemplo.
porque inclusivamente é uma palavra que nós dizemos praticamente da mesma maneira. Então temos logo a tendência equivocada de a avaliar a partir da nossa perspectiva. Eu sinto que os tradutores, como autor, a única possibilidade é confiar neles. É a única possibilidade. É a única possibilidade para não morrer de angústia, quero dizer. Porque há outras. Mas aquela que dá melhor vida é confiar neles. A que dá mais longevidade. E porque, na verdade, e isto eu não estou a fazer nenhum favor a ninguém, é preciso ser dito, os tradutores, eles são os autores do texto naquela língua. São verdadeiramente os autores do texto naquela língua. E isso não é só positivo, porque isso também é uma responsabilidade. E eu sinto que os tradutores também, não é, nos seus momentos, não é, de auto-questionamento, também sentirão essa responsabilidade, não é? Porque eu posso, pronto, não vou fazê-lo, mas também coleciono histórias de erros, não é? Às vezes trágicos, outras vezes, sim, de palavras que foram traduzidas de forma completamente diferente e que mudaram completamente o sentido do livro, ou pelo menos de uma passagem do livro. Mas lá está, essa também é uma responsabilidade que tem de ser atribuída a esses tradutores. Foram eles que fizeram esse erro. Da mesma maneira, quando há louros para colher, também têm de ser eles. Pronto, eu acho que isso faz parte daquele compromisso que eu falava há pouco. Eu sinto que esse compromisso é o compromisso da própria literatura, não é o compromisso só da tradução. A tradução, as questões que ela transporta são as questões fundamentais da literatura, em absoluto. Eu há pouco estava a falar de uma forma um pouco abusiva dos leitores norte-americanos, porque são tantos, não é? Não se pode falar deles como se fossem uma só pessoa, mas eu, em algumas experiências que tive, senti que havia, quando, ao contrário de outros países, nos momentos em que fiz apresentações de livros meus nos Estados Unidos, eu ia sempre com vontade de falar no livro e terminávamos sempre a falar da tradução, das questões da tradução, porque eu sentia sempre que havia aquela desconfiança do texto traduzido. E nós sabemos, até pelos números, que nesse universo se traduz pouco, não é? Comparativamente com os países europeus, publica-se muito menos livros traduzidos. Mas eu sinto que essa dúvida, se nós prestarmos atenção, ela também existe no texto original. Ou seja, o texto que nós lemos nunca é exatamente o texto que o autor escreveu. Porque o texto que o autor escreveu já não é o texto que o autor escreveu, nem para ele. Quer dizer, nessa medida, nós temos de entender os textos como objetos ou corpos, ou o que lhe quisermos chamar, em constante mutação, não são uma coisa, não podem fazer as edições, como é que se chama, ne variatura, ou que queiram, que isso não vai imobilizar o texto. Porque o mundo muda, tudo muda e os textos mudam com ele. Sempre atualizados, quem lê. Eu não devia ter perguntado antes quanto tempo é que tínhamos, não é? Agora fica um bocado mal, mas não faço a mínima ideia se ainda podemos conversar mais um bocadinho ou não. Pois, são 7:15. Mas podemos estar um pouco. Pronto, eu queria só referir um dado curioso. Eu, antes de, quando estava a preparar esta sessão, fui tentar saber que dados estatísticos é que havia sobre a tradução de autores em língua portuguesa no mundo, e há uma base de dados da Unesco que tenta registar essa realidade.
mas que não é muito fiável, segundo vários investigadores explicam em distintos artigos, porque, bom, porque os próprios mercados editoriais não são muito fiáveis em Portugal isto é assim, imagino que em muitos outros países seja, não são muito fiáveis a darem às instituições os números reais do seu trabalho, daquilo que produzem, de quantos livros colocam, quantos traduzem, etc. Mas, enfim, essa base de dados existe e os dados mais recentes que tinham sido compilados relativamente a autores de língua portuguesa eram de 2016. De autores de língua portuguesa traduzidos para outras línguas, naturalmente. E, curiosamente, eu estava convencida na minha ignorância que o autor mais traduzido seria o Fernando Pessoa e descobri que o autor mais traduzido era o Paulo Coelho. Portanto, foi uma primeira novidade. E depois, pronto, havia toda uma série de autores portugueses, brasileiros, e depois a partir de, não sei, talvez da 15ª posição, começam a aparecer também autores de países africanos de língua portuguesa, nomeadamente o Papetel, o próprio Miyakoto, e alguns outros autores. O que se sabe em Portugal, tem havido algumas tentativas nos últimos tempos, tentativas institucionais por parte da Direção-Geral do Livro, dos Arquivos e das Bibliotecas, a DGLAB, para fomentar a tradução de autores.